Fala galera, estamos começando mais um podcast Mojo Já. Dessa vez um cara muito especial, um amigo meu, Rafael Maretti, aqui. Seja bem-vindo, Rafa. Olá, beleza, galera? Tudo bem? Bom dia. Tranquilo. O Rafa, eu vou falar aqui no meio como que a gente se conheceu, já já eu falo, mas eu queria primeiro que você começasse falando um pouco de você, como é que foi tua trajetória e o que que você está fazendo hoje, né? Porque aí vem aquela pergunta, que é esse negócio? Que é bem curioso. Vamos lá, pode começar aí, cara. Bem-vindo. Vamos lá. Enfim, eu fiz direito, né? Fiz direito na GV. Eu acho que todo mundo que faz direito tem um pouco dessa ideia de, dos filmes americanos, justiça e blá blá blá. E aí, quando eu comecei a trabalhar, não era bem isso. E ao longo e durante esse tempo aí que eu estava trabalhando, trabalhava no escritório, fazendo contratos e tal, eu comecei a me juntar com os amigos porque a gente começou a se perguntar sobre como que a sociedade funciona, por quê, como fazer que ela fosse melhor. E acho que a principal coisa que a gente percebeu foi que a gente não sabia direito, então que a gente mesmo, apesar de ter estudado nas melhores faculdades, a gente precisava dedicar mais tempo a esse tipo de questão. E começamos a fazer tipo uns grupos de estudos. E aí começamos a criar esse conceito da base, que é o que eu vou falar agora daqui a pouquinho, né, que é onde eu tô hoje em dia. Mas basicamente a gente começou a querer melhorar o mundo. Vamos mudar o mundo, né? Fácil. Alagande, né? Alagande. E aí, a gente começou a participar dos grupos, e a primeira coisa que a gente percebeu foi que eram sempre as mesmas pessoas que estavam falando sobre essas coisas, e talvez as pessoas que a gente conheceu um monte de gente que poderia estar fazendo, sabe, se tivesse uma noção, ia fazer tanto impacto, e aí como que a gente consegue envolver essas pessoas e tal. E aí cria uma base, que é uma casa aqui e tal. E aí, enfim, há um ano e meio aí eu larguei o escritório. Eu gosto de falar que eu sou ex-advogado agora. De um ex-advogado aí para um ex-engenheiro aqui. E aí tô nessa aqui de tocar base, que, enfim, você já posso falar um pouco melhor da base. Então, esse vai ser o próximo. Eu conheci o Rafa através de um amigo em comum nosso aí. Era uma conversa sobre um dos projetos, que aí vai entrar no que é realmente a base. Tô deixando a galera curiosa. Tava rolando um projeto sobre felicidade. Eu falei, como assim sobre felicidade? O que que vai rolar? O que que é isso? Não, vai lá, a gente tá estudando um livro lá, não sei o quê. Eu falei, o quê? Ah, não, sobre felicidade, psicologia positiva. Eu falei, pô, aí eu já interessei. Aí eu comecei a falar. Lá toda aquela galera, Sonja Lyubomirsky, o Tal Ben-Shahar e todo esse pessoal. Que eu já tinha no passado e, porra, animei. Vamos que vamos. Aí fui, conheci e o que você falou das pessoas, né? Tem um grupo de pessoas que se dá bem nesse tipo de assunto. E aí, tipo, eu queria fazer a pergunta: como é que você começou? Como é que foram esses grupos de estudo? O que que vocês discutiam? E como que isso virou a base? E o que que é a base? Essa aqui é aquela pergunta. Então são três Boa, boa. coisas: como que eram esses grupos de estudo? Né? O que vocês estudavam? Como começou e o que que é? Justo, justo. Então, acho que assim, o grupo de estudo misturava algumas coisas, desde, sei lá, vamos entender melhor como funciona o orçamento público, enfim, como que a gente impacta a sociedade mesmo, então, em termos mais macro, assim. Até também, e sempre foi uma coisa que puxou a discussão, essa conversa sobre o que que a gente tem que fazer para ser mais feliz, para ter mais bem-estar na vida. E a gente acabou descobrindo que muitas dessas coisas entravam, tipo, iam na mesma direção, né? Você tem um propósito de vida, você acabava criando um mundo melhor, né? E ao mesmo tempo fazia você ser uma pessoa mais feliz e melhor. Então, a gente estava discutindo essas coisas, basicamente. Mas a gente pensou que a gente precisava realmente, que o mais legal era quando a gente juntava mais pessoas para discutir. Então a ideia foi a gente ter esse espaço, que hoje em dia é uma casa, na Groenlândia, com 9 de julho, né? Então estão todos convidados a participar, que começou com uma ideia muito de vamos estudar e ver tudo que está acontecendo no mundo aí sobre essa lógica de consciência coletiva. E aí fazia palestras, então a gente tem uma biblioteca colaborativa, a gente passava uns filmes e tal, depois eu mostro o ambiente um pouco aí. Mas ficou, no começo era mais essa visão, do tipo, a gente, nem a gente sabe as respostas, mas a gente quer chamar pessoas para cá para meio que, sei lá,
catequizar as pessoas, não catequizar, mas tipo, as pessoas precisam entender algumas coisas. É meio que uma facilitação, né? Facilitação de evolução, pode ser. A pessoa, ela tem uma curiosidade, ela está buscando alguma coisa. E aí você cria um ambiente que facilita essa evolução. É, então, mas aí é legal porque, assim, a gente começou com essa visão e hoje em dia a gente percebeu que ela era meio prepotente, do tipo, de ser uma coisa top-down, sabe? De ser uma coisa, sei lá, de alguém ensinar e outra pessoa aprender, sabe? Hoje em dia, porque a gente percebeu que as pessoas não ficavam tão engajadas com palestras, assim, até um pouco, mas não voltavam sempre. E quando a gente começou a fazer os primeiros projetos, é que as pessoas começaram a se engajar mais. Então, aí que entrou mesmo forte o nosso lado de ser um espaço em que as pessoas podem trazer esses projetos que elas têm aí na cabeça, de como melhorar o mundo e conversar sobre eles, aprender mais sobre eles, aprender com pessoas que já estão fazendo essas coisas aí, que já fizeram coisas parecidas, e juntar com as pessoas e pôr em prática. E aí, hoje em dia, a base é mais ou menos isso. Enfim, segunda-feira a gente faz reunião de inovação social. E quarta-feira a gente faz palestra com pessoas que estão mudando o mundo aí para melhor e para inspirar a gente, enfim. Então acho que essas foram. Isso, a primeira, a É isso terceira. aí. É isso, né, mano? Enfim. Pô, eu não queria deixar passar uma coisa que eu achei muito interessante que você falou aqui. O top-down não funcionou. Aí, por quê? Tem um cara americano chamado Dave Emerald, que ele escreveu um livro chamado The Power of TED. E isso daí ele fala a diferença de você interagir com uma entidade ou com uma pessoa que te trata como uma vítima, que vai estar lá, ó, você tem que fazer isso, você tem que fazer isso. Ou uma, que na verdade essa entidade, essa pessoa seria um herói para a pessoa, né, para outra. Então acaba tratando a pessoa como alguém que não tem força para tomar decisões sozinha ou para aprender sozinha. Que é diferente de tratar você ser um coach para a pessoa, você vai empoderar a pessoa, né? Totalmente, é exatamente isso que eu acho que é exatamente isso. E isso é uma das coisas que a gente aprendeu, assim, de ver tantos casos de sucesso aqui, que a gente chama pessoas que têm ONGs, então, né, já foram, sei lá, mais de 40 palestras aqui, e esse é um ponto muito central em termos de o que que dá certo e o que que não dá certo. Se você trata a pessoa como alguém que é inferior a você, primeiro que estraga toda a relação, né? E aí você fala muito de que seja uma relação recíproca, né? Então, de que os dois aprendem, até porque senão nada funciona, né? E eu acho que esse é um dos pontos centrais, que talvez seja um dos principais erros que as pessoas tenham cometido em tentar melhorar o mundo aí ao longo de toda a história, de vir com essa visão aí de que eu sei, eu vou te ensinar o que é o melhor. E aí, tanto a pessoa que está recebendo não consegue entender direito porque é outro formato, né? Como a pessoa que está fazendo também não aprende, né? Porque esse negócio de diversidade cultural, enfim, tem um monte de coisa por aí, mas é bem por aí. Eu acho que se você encarar como uma relação recíproca de aprendizado e tal, esse é o caminho. As pessoas, assim, eu também, você, a gente, você, eu tô falando assim, enfim, a gente é tratado pela sociedade assim, pra gente buscar sempre um conforto, pra gente buscar sempre uma coisa rápida e fácil. E se a gente sabe uma coisa mais do que as outras pessoas, e a gente não empodera elas, é fácil a gente criar uma situação de dependência da outra pessoa da gente, né? Então a ideia sempre é fazer com que a pessoa possa sozinha tomar decisões melhores daqui para frente. E que ela seja cada vez mais independente com o que ela aprendeu. Que ela não seja. Porque é até desgastante pra gente ou pra uma empresa ficar sempre ali ensinando, fazendo, falando. Cara, é muito melhor. A gente impacta o mundo de uma forma muito mais permanente, talvez, né? Não, com certeza, com certeza. Eu acho que eu vou falar só um exemplo aqui. A gente teve uma palestra outro dia aí com um pessoal que tem uma que chama Saúde Criança. E aí é tipo, eles dão uma assessoria que é tipo um coaching mesmo para famílias carentes que tiveram seus filhos em doenças super graves e tal. Então imagina a situação, a pessoa já é uma família carente que já não consegue bancar suas contas e aí descobre que um filho tá tipo precisando ter mais despesas e tá numa doença terminal que vai demandar um monte de tempo, de recurso, enfim. Caraca. E aí eles tratam o trabalho e ganhou como a melhor ONG do Brasil, sei lá o quê, enfim, algumas vezes é muito legal o trabalho deles. Eles estão até no filme lá, como chama? Quem se importa? Quem se importa? Não. Eu não conheço. O Yunus, empreendedorismo social lá.
Mas a lógica é justamente de. E aí o exemplo que eu queria falar, que é mais ou menos assim. Às vezes o que mais impacta a pessoa é justamente esse negócio de empoderar ela. Porque, por exemplo, a mãe começa a ir lá, e aí ela começa a sentir um pouco mais de coragem, ela começa a se arrumar um pouco mais, né, e isso já faz com que ela consiga ter mais coragem para ir ao posto médico e pegar os remédios que ela merece, que ela tem direito, ou ir atrás e pedir os direitos dela. Então, é enxergar os problemas de uma forma bem sistemática, né? Que, por exemplo, às vezes uma ajuda psicológica era o que a pessoa mais precisa nessa hora para ela começar a engatar a vida dela. Então, algum exemplo só, mas tem vários. É bem esse tipo de pensamento mesmo, acho que era. Não, e essa a base também, eu vou perguntar de alguns projetos, mas a base você está criando um ambiente onde todas as pessoas estão ou engajadas ou querendo engajar, que aí o que falta é aquele suporte psicológico por trás, né? Que o grupo. Assim, eu imagino que depois que a pessoa quer fazer uma coisa, acho que não tem nada mais importante do que o grupo no qual ela está inserida. Que eu sempre repito, Jim Rohn falou que você é a média das cinco pessoas com quem você mais convive. E o Bill Cosby fala, me diga seus amigos, me mostre seus amigos, e eu falei o quão sucesso, quanto de sucesso você vai ter. Né? Eu acho. É bem por aí mesmo. A ideia de. Uma coisa que acho que a gente conseguiu enquadrar é as pessoas. O ser humano é um ser social, né? Ele se preocupa muito com isso. Então, dentro desse tipo de conceito também, o fato das pessoas criarem essa consciência de o quanto que elas influenciam os amigos dela. Então, talvez uma pessoa que está aqui, e não estão os outros 5 amigos dela aqui, mas que. Ela perceber que se ela está mudando a forma com que ela está pensando, aí ela está mudando a forma com que os 5 amigos dela estão pensando, esses 5 amigos vão mudar também, e aí fica essa corrente aí. Então, isso é uma coisa legal, que é o que a gente tenta passar. E justamente essas pessoas que a gente quer trazer para cá são pessoas que a gente sabe que tem influência e poder de influência no mundo, e que tem que criar essa consciência de que tudo que elas estão fazendo está influenciando o mundo ao redor delas. Então, acho que esse é um estalo. E uma coisa que a gente gosta de falar bastante aqui, que é tipo o mantra da base, é assim, ó, tudo que a gente faz é para que mais pessoas participem. Então, por trás da lógica de todos os projetos, tá uma lógica de vamos tentar estender a mão para facilitar para alguém que talvez esteja um pouco no nível um pouco abaixo de engajamento, mas que esteja precisando de uma mãozinha para subir um pouco um passo, né? Então, se o cara só gosta de curtir algumas coisas no Facebook, mais engajados assim, então, meu, puxa o cara para talvez escrever o um texto. Se o cara gosta de escrever, então puxa o cara para vir participar de um projeto. Aí, porque no fundo, o que eu acredito particularmente é que, assim, não dá para ficar acreditando no herói ou no vilão, é assim, mundo, enfim, a nossa sociedade só vai melhorar se todo mundo tomar um papel ativo. Então, quanto mais pessoas participando, melhor, né? Então, por aí, sei lá. É, esse ativo é aquele famoso proatividade, né? Que demora pra gente entender exatamente o que que é. Eu queria saber, pra mim, é natural, teoricamente. Eu passei por algumas coisas que me tornaram uma pessoa. Eu sempre fui mais introvertido e tal. Imagino que seja o seu caso, mas você é um cara extremamente social também, extremamente sociável. Como é que foi, como é que é essa co-vivência, essa cooperação aí entre as duas? Entre a introversão e a extroversão. Porque até eu gosto muito de ler, e aí alguém fala, pô, vamos sair, vamos num bar, tal, jogar a conversa fora. É legal, eu gosto, mas quando eu faço algumas comparações, é meio como se eu estivesse jogando para não perder. E é difícil ter um equilíbrio saudável entre a introversão e a extroversão. Como é que é isso no seu caso? Vamos pensar. Eu acho que eu sempre tive não sei, em termos de introversão, extroversão, eu acho que é mais na linha de eu, assim, eu também sou um pouco mais introvertido, gosto de ficar nas minhas vezes, mas eu acho que nos momentos em que você se põe à prova é que você mais aprende. Então, eu encaro a extroversão como aquele momento de teste, como, por exemplo, assim, sabe quando a professora dava a prova para você e era nessa hora, desses 20, nesses, sei lá, 10 horas antes da prova, que era que você aprendia a matéria inteira. Então, eu encaro a extroversão como colocar-se à prova e obrigar-se a. Entendeu? Então, eu acho que é importante nesse sentido. Algumas pessoas são mais do que outras, né? Mas, pelo menos no meu caso,
é do tipo, é mais nessa linha. Então, Uma coisa que me ocorreu agora é a seguinte, que é uma coisa que eu estou tentando fazer, inclusive, com o podcast. Você acabou, através da base, atraindo pessoas, sendo um polo de pessoas que têm os mesmos interesses que você. Então, isso facilita a extroversão. Eu aqui com você, é uma delícia conversar. Porra, tem algumas pessoas que acaba sendo um pouco difícil. Você acaba, poxa, queria falar um pouco mais profundamente sobre tal assunto, queria. Mas, enfim. Esse equilíbrio é saudável, você acaba atraindo pessoas legais, né? Pessoas que te agregam. sim, com certeza. Uma coisa que eu falo assim, que sei lá, se um dia a base não der certo, espero que dê, enfim, o que eu tenho aprendido de pessoas que eu encontro aqui, eu sou assim, eu tô toda hora conversando com as pessoas que eu acho mais legais do mundo. Então, para mim, que encare Pô, como um obrigado, curso, cara, sei lá o quê, obrigado, para que mim é isso. ótimo. Tipo, é sério, exatamente isso, é isso. E isso é uma coisa que me alimenta. Então, para mim, tá tudo lindo. E com o quer continuar não? Não, O bora. queria saber da sobre montar a base e tudo. Qual foi a maior dificuldade que teve de montar? Foi falar com a família? Foi achar o lugar? Foi fazer reforma? Qual foi a maior dificuldade que você falou, putz, não vai rolar? Você deu um passo para trás, mas aí você foi em frente. Vamos lá. Eu acho que a maior dificuldade mesmo foi a hora que eu tive que escolher que era isso que ia dar, que eu ia sair do escritório para focar aqui. Com certeza tenho ajuda de assim da minha família, dos meus amigos, todo mundo. E isso ajudou bastante, mas era aquele negócio. Tem algum momento na nossa vida que você percebe assim, não dá para ou eu vou e tento fazer esse negócio funcionar, ou senão ele sempre vai ser uma coisa acessória, assim, e não vai ganhar a força que eu queria que ele ganhasse. Então, para mim, eu acho que isso foi. O resto é muito, por exemplo, a reformar a casa foi uma das coisas mais legais que teve. As pessoas vinham e também uma das coisas que fez as pessoas mais se engajarem, né? Porque você constrói junto, então tem aquele senso de pertencimento e tal. Então, até pensando em talvez mudar de casa aí por causa de algumas coisas. E a parte de reforma é uma das coisas que mais anima. Acho que a galera gosta mais da reforma até do que da base. Que é divertido, né? Enfim. Mas é todo dia uma dificuldade. Todo dia, principalmente esse negócio de você. Não sentir que talvez você não esteja conseguindo atingir as pessoas, sabe? Mas aí é o que motiva também, porque você fica pensando assim, isso é o mais importante. Se eu conseguir descobrir isso, sabe, encarar cada dificuldade como, enfim, como uma forma de aprendizado e de perceber assim, puta, como que eu posso fazer melhor, tal. E aí, quando você vê, você tá, enfim, encarando, resolvendo grandes problemas, né? Porque se os grandes problemas não são fáceis mesmo, porque senão eles não seriam grandes, né? Exatamente. Tem a questão que, assim, cada vez que você passa por um grande problema, o grande problema, quando você olha pra trás, já não é tão grande assim, né? A ideia toda é você crescer. Passando, e enxergar o problema como um desafio. Nossa, eu cresço aqui e o que as pessoas crescem aqui é um feedback muito legal que a gente tem também. As pessoas começam a fazer projetos e como é um ambiente mais tranquilo do que, por exemplo, você está fazendo um projeto na sua empresa, né? Você tem mais liberdade para experimentar coisas novas, tal. E é um negócio assim, tipo empreendedorismo mesmo. Tem que cobrar a galera, blá, blá, blá. Então, o cara não tem muito esse negócio, ele vai muita mudança, muita coisa, o cara aprende muito rápido. Então, já teve pessoas falando assim que, meu, o que eu tô testando coisas na base que depois eu quero testar no meu emprego. Então, isso é legal também. Tem uma coisa que me ocorreu agora que é o seguinte: você acha que tem alguma coisa especial em você que, meu, brilhou? Você é o cara para fazer a base, para sair, para criar tal? Ou tipo, cara, qualquer pessoa pode ir lá, porque é muito fácil a gente olhar a pessoa que criou, que saiu, que agora tem uma rede de contatos, agora tá funcionando, tudo. Você fala, não, o cara tem facilidade, o cara teve não sei o quê. Ou qualquer pessoa vindo de você, você acredita nisso? Eu acho muito que qualquer coisa consegue fazer. Eu acho muito. Sabe? Porque é o tipo de pensamento, assim, sabe? Desse negócio mais humano, desse negócio mais. Que é uma tendência. Então, as pessoas estão sentindo isso. Qualquer pessoa que levantar a bandeira sobre esse tipo de coisa vai receber muito acolhimento, porque é o que as pessoas querem ouvir. Então, lógico, depende. A pessoa tem que
tentar se preparar um pouco para ela não parecer uma pessoa qualquer, enfim, tipo, tentar trazer ideias interessantes mesmo e acreditar naquele negócio e passar para as pessoas que ela acredita naquilo, sabe? Quando você quer convencer o cara do tipo, eu quero que você trabalhe aqui comigo nesse negócio. Tipo, o cara tem que perceber que você acredita naquilo, né? Porque senão eu vou ficar gastando meu tempo nisso. Mas se a pessoa acredita, eu acho que sim, até por ser uma tendência do mundo. Eu acho que esse tipo de coisa, sabe, tem a ver com várias coisas que estão acontecendo no mundo. Essa lógica de um mundo mais colaborativo, mais empático, mais em rede, né? Então, a tendência é que qualquer pessoa que nessa linha aí tem um projeto desse consiga voar. E, inclusive, se quiser apoio aí, alguém quiser querer abrir um aí, a gente tá junto. Vamos Qual foi a... conversar. Inclusive, a gente recebe às vezes. Fala, Mas pode uns falar. caras, uns gringos, sei lá, outro dia eu recebi um e-mail de um português, outro dia de uma italiana. Eu tava pesquisando aqui, eu quero abrir uma base em Portugal. Beleza, vamos aí, eu não sei direito como Caraca! fazer, mas a gente tenta. Que animal, cara! Mas é papinha, só as pessoas se inspiram tal, enfim. Mas por aí. É, você não se inspirou em nada para criar isso, né? Assim, você já tinha visto algo parecido? Foi muito, muito baseado, por exemplo, em coisas assim de. Cara, acho que não. É que foi crescendo muito aos poucos, assim, a gente, se você for ver, a gente cada vez foi mudando, né? A gente tinha o um espaço. Ah, vamos fazer isso, ah, vamos criar uma biblioteca, vamos fazer tal coisa, então. Mas sempre o que me puxou muito é que eu gosto muito de ficar assistindo essas palestras, então. Comecei a viciar pelo TED, né? E aí hoje em dia, assim, todas as minhas noites tem alguma palestra aí de. Eu sei que você é podcast e tal, né? Eu sou do YouTube. Então, entro nos canais lá, cada dia os caras postam uma palestra nova, ou se não, procuro lá, tipo, as 100 pessoas mais inteligentes do mundo, mais sei lá o quê, e aí vou, coloco o nome do cara lá, e aparece o. E aí, enfim, ele. Aí aparece um vídeo de 1 hora do cara explicando sobre tudo que ele aprendeu na vida inteira dele. Coisa linda. Você acha que algum dia na base vai chegar um ponto que você vai falar, putz, animal, é isso, deu. Tipo, tô tranquilo, trabalho feito, fui assim, já satisfez o meu papel aqui na Terra e é isso. Acho difícil, eu sou muito autocrítico, né? Então, mesmo quando a gente consegue algumas coisas, eu sempre tô querendo mais. Isso é uma coisa mais de personalidade, né? Talvez aí é o tipo de coisa que eu preciso entrar mais em contato com os meus problemas interiores aí para um dia aceitar isso. Sabe, esse negócio de você aceitar que, porra, que você tá fazendo uma vida legal mesmo, sempre ficar achando, meu, poderia ser melhor. Aquela esteira hedônica, né? Que os caras chamam de que você, parece que você está sempre correndo, mas você nunca sai do lugar. É, aí já acho que é uma coisa pessoal. A gente conversou já de uma outra vez sobre a questão de psicólogo, de coach, de ter isso próximo. Eu tenho meu coach, eu sei que você tem também. Eu queria que você falasse assim o quanto que isso é importante, se é que é, se você sugeriria para mais pessoas, qual que é a diferença que isso faz na tua vida? Eu acho assim, eu acho que na verdade, assim, psicologia é a matéria que eu acho mais animal. Enfim, Somos tem tudo. dois. Tudo são pessoas, né? Então é quase como uma coisa lógica. Eu tenho uma psicóloga aí faz, sei lá, uns 4 anos mais até. Eu acho que assim, do mesmo jeito que muitas pessoas acham que esses negócios são bate-pronto, né? Do tipo, ah, entrei na psicóloga, ela já vai te falar e resolver todos os problemas da sua vida. Ou se não, enfim, meditação. Eu dei uma meditada de 10 minutos e eu quero estar levitando. Não é assim. Ah, tá, 10 minutos não, né? Pelo menos um mês aí você encosta no teto. Exatamente. O cara, porra, eu não tô voando ainda. É uma coisa mais sutil, não é tão perceptivo, assim, do tipo, você vai perceber assim. Então, tem alguns dias que parece que, mas tem vários dias que faz você realmente, e com certeza essa ajuda aí faz você ser quem você é, né? Enfim, eu gosto bastante. A minha mãe é psicóloga, eu gosto muito de aprender sobre essas temáticas e gosto muito de estar com pessoas
que percebem esses enxergam o mundo desse jeito, né? Então pode ser um coach, pode ser um psicólogo, mas que convive com você e consegue às vezes apontar algumas coisas que não estão tão visíveis para você que está vivendo aquele negócio no dia a dia, uma perspectiva de fora, né? Que chegar e falar para você puta, enfim, você está fazendo isso talvez por causa disso, tudo, meu, isso muda tudo, enfim. Eu gosto bastante. Eu acho, inclusive, que do mesmo jeito que, por exemplo, a medicina um tempo atrás não era popular, né? Porque era uma coisa muito cara. A psicologia, a tendência é que ela seja uma coisa que cada vez mais vá se barateando e seja uma coisa universal, né? Porque todo mundo precisa. Eu acho que é essencial. Enfim, às vezes mais você sabe mais do que eu, né? Mas o quanto que influi o psicológico na saúde, na vida, enfim, tudo. Acho uma das coisas mais importantes que tem, na verdade. É, para tudo, né? Até a psicologia social que a gente vê hoje, tudo, é tudo, é o que você falou, tá tudo envolvido. E tem uma percepção que eu tenho, que até num dos vídeos na internet eu acabei colocando, sobre como o psicólogo, você ter um psicólogo, um coach, uma hora da semana para você conviver com essas ideias, para você conviver só com você. Você tá meio que hackeando o teu crescimento, porque você consegue aprender todas essas coisas com o tempo, meio que por osmose, assim. Você acaba convivendo de vez em quando, entre um, você vai mudar de canal ali, tá passando o Big Brother, você muda pro outro, você dá uma pensadinha e tal. Com o tempo isso vai juntando. Você tem uma percepção mais ou menos assim de conviver com essas ideias? Quando você lê um livro, você tá convivendo com essas ideias, você tá acelerando sua linha de raciocínio perante, sei lá, qual que é a minha motivação, o que que eu quero fazer. Você sente algo parecido nesse sentido? Totalmente, eu acho que, inclusive, era isso que eu ia falar também. Do fundo, o mundo também, assim, as coisas vão acabar acontecendo independente da gente ou não, né? A gente sempre tem essa busca de tentar fazer com que sejam, enfim, as coisas boas do mundo, né? Que elas aconteçam, que a gente seja parte de antecipar isso, né? Então, é bem nessa linha mesmo de, enfim, de crescer nos ombros de quem já estudou isso e de. Acho que é por aí, enfim, tenho muito essa percepção também. E uma coisa que é difícil, pelo menos para mim aqui, é sempre achar, quando eu vejo um livro, cara, eu falo, puta que animal, eu quero ler esse livro. Quando eu ler esse livro, eu vou estar muito melhor. E aí eu meio que abro mão do presente. Isso é uma coisa que eu tenho que estar sempre vigiando, cara. Sempre. Sabe que eu tava me perguntando outro dia, uma pergunta meio que assim. Vamos supor que postergar o prazer, enfim, aceitar que as coisas sejam um pouco mais de longo prazo, sejam uma coisa que te traga mais sucesso na vida. Mas, ao mesmo tempo, justamente o prazer de curto prazo não é o que deixa você feliz, então estar presente. Então, como lutar entre essa dicotomia entre você não estar só pensando no curto prazo, que é tipo de ser um cachorro, né? E você também só estar pensando em sempre no futuro e você não conseguir aproveitar o momento. Então, é encontrar o ponto exato disso daí é a grande chave, né? Sei lá. Isso vai. Oh, cara, é animal. Eu amo isso, cara. Eu amo esse assunto, cara. Que é basicamente assim: eu vejo, tem que ter aquele equilíbrio, você tem que puxar bastante para um lado, puxar bastante para o outro. Eu acho que é um jeito de você aproveitar bastante os dois. E principalmente o curto prazo, a ideia, aí você vê a tua percepção sobre o assunto também. No curto prazo, é você querer fazer essas coisas, gostar de fazer essas coisas. Mas não depender dessas coisas para tua felicidade. No caso, se tem algo mais importante que você tem que. Assim, aí vai de autoconhecimento, né? Se tem algo mais importante que você não precisaria fazer isso no momento, mas você tem que postergar, você não vai precisar fazer isso nesse momento para te fazer funcionar direito, por exemplo. Eu acho que ou também, eu tava pensando, e também concordo totalmente, e também o negócio de assim, de você conseguir se programar para fazer com que o que você quer fazer no momento é justamente aquele negócio que vai te trazer o negócio de longo prazo. Então, porque isso é uma coisa que eu acho animal. A gente
O nosso cérebro, ele parece que ele não é, mas assim, a gente consegue basicamente meio que escolher o que que a gente vai gostar ou não e onde que a gente vai começar a criar os nossos hábitos, né? Então, assim, se eu começo, eu posso aprender, eu posso amar foca, sei lá, o exemplo, se eu começar a ir uma, duas, três vezes, assistir filmes e ler livro, blá, blá, um dia eu vou falar assim, cara, a coisa que eu mais gosto é sobre aprender sobre foco. Mas por que que eu vou aprender sobre foco? Então, às vezes dá pra gente escolher, assim, do tipo, ó, se eu já tenho um objetivo no futuro, que é esse, então eu também vou me acostumar a gostar das coisas que me levam a atingir esse objetivo. Estou falando por falar, mas eu acho que. É interessante que aí a gente entra num conceito de flow, que é você fazer uma coisa por essa coisa. E aí tem um cara até, chama Steven Kotler, que ele escreveu um livro, The Rise of Superman, que ele fala exatamente dos escaladores de aventura, dos surfistas e tudo. Que esses, os caras que fazem, que assumem o maior risco, que, meu, se eles não tiverem em flow, se eles não tiverem naquele momento que para tudo e eles estão focados 100%, se eles não tiverem naquilo, eles morrem. Então, e é nesse momento que eles mais aprendem, é nesse momento que eles têm mais criatividade. E você buscando, e esse flow vai levar eles para uma coisa futura. A ideia é sempre buscar esse flow no momento, porque ele tem que ter uma ligação no futuro. Então, Ah, acho que é bem por aí. É mais fácil eu falar do que fazer, né? Fala aí, Rodrigo. exatamente, cara, exatamente. E por isso que entra essa constante convivência com as ideias. Se você vai conversar com uma pessoa mais velha, ela tem uma certa facilidade maior em pensar no longo prazo, porque ele já tá mais no longo prazo, ele viu o resultado do pensamento, né? Então, isso é uma coisa, às vezes a gente também, uma coisa que a gente fala aqui na Basque é assim, tem um lado positivo disso, de que a pessoa tem mais experiência, mas tem um lado negativo porque ela vai perdendo aquela chama de otimismo e de que tudo é possível. Então, talvez o que falte, por exemplo, no terceiro setor, seja justamente atrair as pessoas novas para participarem, porque as pessoas que estão lá, elas meio que já gastaram todas as fichas delas. Elas sabem que o que ela está fazendo, que aquele projeto não vai ser a coisa que vai mudar o mundo. Quando que você pega uma pessoa nova que não tem essa noção, ela vem com entusiasmo do tipo assim, meu, esse projeto vai mudar tudo e ela vai, faz acontecer e corre atrás de todos os contatos, blá, blá, blá. Quando você vê, ela fez realmente acontecer. Então, é isso que é uma coisa que a gente gosta, tipo assim, você faz projetos com pessoas que são que estão querendo inovar mesmo e também e tem essa ingenuidade que às vezes é bom, mas ao mesmo tempo você traz as palestras dos caras que são os caras que já estão há 30 anos no negócio, falando assim, ó, bom, tudo bem, você está acreditando, tudo bem, mas eu sei de alguns caminhos aí que vão facilitar a sua vida. Então acho que é bom ter os dois. Você não pode nunca também, por ter passado pelo que você passou, porque é muito comum, né? Você chega para um cara mais velho e fala assim, meu, eu tentei ser ativista, eu tentei ser sei lá o quê, e no final das contas, hoje em dia, eu sou cético. E eu acho que esse é o tipo de pensamento que a gente não pode ter, né? Senão. É, cara, eu não, é difícil generalizar, né? Falar que todo mundo é assim, que tudo, mas você tem aquele conceito de desamparo aprendido, né? Do cachorrinho que sempre que tentava levava choque, sempre que tentava levava choque. Aí tem uma hora que ele para de tentar. E aí a gente tem como fazer o contrário, né? Que aí é sempre pensando pelo lado positivo, que é com a gratidão. A gratidão é o melhor jeito de sair dessa espiral negativa, né, no caso. Eu queria fazer uma pergunta agora sobre projetos que estão rolando. Qual que é o teu favorito aí? Se você está precisando de alguma ajuda, de algum contato, de alguma coisa assim, para deixar aberto aqui no podcast. E o que está rolando de Vamos projeto? aproveitar para dar uma volta aqui. Bora, bora, vamos lá. Então, aqui é a nossa salinha, aqui essas mesas aqui giram, tá? Vou. Enfim. Aí, calma, fazer assim, né? Melhor. Aí, vocês estão vendo aí? Tá cortando? Não, aqui tá tudo certo, cara. Beleza, Tô aqui ficando meio tem uns. tonto aqui, mas tudo bem. Isso aqui era uma coisa que eu queria te mostrar, então. Esse daqui é um dos projetos mais legais que a gente tem, que chama Por Causa. Tá vendo aqui? Esse porquinho aqui que você. Assim, começou a participar. Bom, depois eu falo melhor. Vou dar uma volta aqui pela base, só para vocês conhecerem o espaço, que era. Aqui é o cafezinho, tá? Banheiro. Essa é minha área Aqui a gente tem uma biblioteca preferida. educativa. Aqui umas coisas para atuar, estamos sempre juntos aqui também. Aí, ó.
Aqui é a nossa salinha de cinema, tal, umas mesinhas. Sim. A gente foi construindo esse espaço aqui, ó. Vou dar uma voltinha rápida e aí Cuidado depois a gente com o fala. Wi-Fi aí, hein? Hã? Cuidado com o Wi-Fi. Tá cortando aí? Não, tá tranquilo, mas. É, não vai sair andando pela rua, né? É, exato. Bom, enfim, é isso. Só pra galera ter uma noção do espaço aqui, é. Mas aí vamos conversar mais. Eu vou até puxar um pouquinho Pô, eu não vi o labradorzinho aí, cara. aqui. Hã? Eu não vi o labrador. Ah, então, a velhinha, puta, que é meu, a velhinha tá. Ela fez xixi no chão outro dia e eu deixei ela de castigo. Entendi, tranquilo. Mas, ó, enfim, esse daqui, ó, esse porquinho aqui é um dos projetos mais legais que a gente tem, eu acho, né? A gente começou a participar de um grupo de cultura de doação, movimento por uma cultura de doação, né? Que é um dos, eu acho, um dos principais problemas e tem muito a ver com essa lógica de protagonismo, né? De, enfim, das pessoas doarem porque ela, pra, de uma forma participativa e não só de uma forma de esmola, assim, né? E é bem legal porque, por exemplo, assim, a gente é super mal ranqueado num ranking mundial de doações, é no número 91, né? Mas, ao mesmo tempo, inclusive, isso daí tem uma correlação forte com o IDH, né? Então, o que a gente acha é que isso tem uma ligação de, por exemplo, assim, o povo que participa mais, que doa, enfim, provavelmente também é o povo que age mais politicamente, ele tem essa lógica de consciência coletiva maior. E isso faz com que ele melhore também em todos os rankings, né? Então, como criar a cultura de doação? A gente está partindo para o lado mais assim do hábito mesmo. Então, a lógica é esse porquinho aqui, né? Ele chama Por Causa. E aí tem uma equipe muito legal fazendo umas campanhas. Daqui a pouco vocês vão ouvir bastante falar sobre ele. Espero que dê certo, né? Mas tudo para dar certo. A ideia é que você personalize ele do jeito que você quiser. Escreva na lateral a causa, né, ou a ONG que você vai apoiar, nesse caso aqui o esporte, tá? Só um exemplo. E aí você passa a juntar dinheiro para doar para esse projeto. Mas o mais legal é que, além de tudo, ele é físico, né? Então você deixa ele em cima da sua mesa, deixa ele, enfim, na sua casa e gera conversa sobre esse assunto. Então, o cara vai perguntar: o que é esse porquinho aí? Ele é bonitinho, né? A galera adora. Qualquer lugar que a gente vai, a galera, oh, eu quero porquinho, nem sabe o que que é. Não tem problema, pega um, começa a doar e sabe esse negócio do tipo, depois você vai entendendo o que que é a lógica de onde é esse lugar que você está doendo. E o que a gente quer mesmo é criar a cultura da pessoa, ir atrás de, enfim, por que esse lugar e não um outro. E aí, e talvez esse negócio inconsciente de toda hora estar tá colocando uma moedinha lá. Opa, alô? Nessa linha é o Dia Nacional da Doação. Alô? Oi, deu uma caída. Volta só no, né, no hábito de colocar sempre uma moedinha. Oi. Ah, tá. Beleza. Então, a ideia é que você vai colocando sempre uma moedinha e vai criando o hábito de estar sempre doando, né? Enfim. E também aí tem um negócio de trabalhar esse conceito junto com as crianças, para que elas tenham desde pequeno, tem várias coisas. Mas aí tem a ver também com outro projeto que é muito legal que a gente está envolvido. Inclusive, estou vendo seu. Porque a gente, ano passado, a gente fez o Dia Nacional da Doação. E aí, parceria, por causa é um projeto da base, né? O primeiro projeto que a base fez. O Dia Nacional da Doação, a gente é um dos que ajudou a criar. E hoje em dia a gente juntou com o resto do mundo. Então, são mais de 13 países, a gente é o representante oficial, né, do Giving Tuesday, que é um movimento que começou há 5 anos atrás nos Estados Unidos, que é a lógica de ter o Black Friday que você economiza, então no Giving Tuesday você doa tudo aquilo. E aí a gente enfim, fez essa parceria mundial, é um negócio que tem, sei lá, 5 anos nos Estados Unidos, mas já está bombando e a ideia é que faça muito sucesso no mundo inteiro, porque é justamente um dia para você jogar luz sobre essa temática e fazer todo mundo que depende disso, porque é muito importante, quando você fala de doação, você fala assim, não é doar por doar, a gente está falando de um monte de pessoas que trabalham todo dia, por exemplo, a base é uma organização social sem fins lucrativos, a gente depende de doação, a gente não poderia estar fazendo esse tipo de trabalho se não tivesse outras pessoas que tivessem investindo nessa causa, entendeu? Eu gosto de pensar em doação como investir numa coisa que você acredita. Sem dúvida. Então, e não é só a puramente assistencialista, mas tem, por exemplo, organizações que ranqueiam os políticos, que fazem transparência, tem de todo tipo, né? Então, criar essa lógica de financiar essas pessoas
esses projetos para que eles não dependam de outros interesses, né? Porque eles precisam estar totalmente livres de interesses, né? Para que eles sejam efetivos, é muito importante. Então, tem essa linha de projetos que a gente está trabalhando. Aí tem uma coisa, por exemplo, mais o grupo de estudo da felicidade também, que é quando a gente se conheceu, que a ideia era a gente, enfim, a gente acha esse conceito super, super legal. E eu lembro quando você viu aqui pela primeira vez que eu comecei a falar uma coisa de, puta, eu acho que esse negócio de psicologia positiva é um negócio que pode mudar o mundo. Tá? Você falou, meu, é exatamente isso, toma aqui, tem 50 mil materiais, né? Esse teste, falou, meu, falei, meu, o cara, sim, é exatamente isso, o cara já sabe tudo. Mas nessa linha mesmo, de tentar sempre espalhar esses tipos de esses conceitos aí. Que fazem o mundo ser melhor. Então, eu vou falar, citar mais alguns aí que são legais. Tem um que é. Bom, a gente fez uma corrida beneficente também, que a gente juntou dinheiro para ajudar a reformar o orfanato. E todos esses projetos são projetos que vêm de dentro de algumas pessoas que vêm para cá. Então, isso que é importante, né? A pessoa vem para cá e quer já fazer esse projeto e a gente ajuda a viabilizar. Então, esse. Aí tem um que, né, que é muito legal, tem uma galera boa envolvida aqui, chama Virada Política, que é um, tipo uma virada cultural, só sobre política. Então, feira da sociedade civil, que, enfim, aí você coloca todas as pessoas que trabalham com isso, aula pública, negócio de, sei lá, limpar as urnas, vários projetos legais que a galera tá bolando, mas assim que ele tiver um pouco mais estruturado, a gente já chama para mais pessoas participarem. Tem um que é legal também, que chama Social Crawl, que é tipo aquele pub crawl, sabe? Enfim, que é quando a galera vai nos. Vai Sai fazer passando. o tour nos pubs, bebendo Exatamente. cervejas e tal. Exatamente. Tem um guia, né? A ideia é você fazer essa lógica de tours e passando por ONGs, né? Enfim, por projetos sociais. Porque aproveitar desse negócio de ir um grupo, né? De você conhecer pessoas novas, tá? E ao mesmo tempo você. Ir para lugares e ter essa primeira relação com esse lugar para que você possa depois, se gostou ou não, dar continuidade àquele tipo de projeto, né? Porque às vezes a gente fica pensando, às vezes o primeiro passo é o mais difícil, né? Então, quando você deu o primeiro passo, e é isso aqui facilita você dar o primeiro passo, porque você está indo com um monte de amigos, está conhecendo gente nova, tá tudo fácil, né? É só eu ir, entrar na van e pá, já tá tudo programado. Aí, quando você facilita o primeiro passo, aí você, os próximos passos, enfim, talvez as pessoas se encantem com algum deles e se envolvam, né? Aí tem também um, só para terminar, aí os que estão rolando mesmo agora, tem um que é um projeto de biblioteca em escola pública. Então também tem a primeira parte de recolher livros, aí depois uma parte de criar ambientes que sejam mais interessantes para esses alunos aí de escola pública que não tem muito esse incentivo de ler, né? Enfim, de se interessarem, enfim, aí tem umas etapas aí, mas é por aí, eu acho que eu não estou esquecendo nenhum. Enfim, Pô, aí. parabéns, cara. E só entrando aqui na questão de livro, que eu sei que você é um leitor, assim como eu, queria que você falasse assim, quais foram os três livros mais influentes na tua vida aí que fizeram você pensar, que fizeram você amadurecer um pouquinho mais rápido aí, ou te chocaram, né? Porque tem livro que choca a gente. Deixa eu pensar, não são tantos. Caramba. Tô lendo, eu li um agora do Stiglitz que eu acho muito bom, que é The Price of Inequality, que é porque eu gosto bastante de economia, né? Então é uma lógica enfim, de psicologia positiva também. Qual foi que eu li que eu gostei mais? Bom, a gente, desde a gente. Aí eu gosto também de audiobook, né? Então eu vou incluir audiobook nessa lista aí. O da Sonja lá, acho que é o top Incrível, mesmo, né? de psicologia positiva, resume tudo super embasado. É bom falar que esse tem em português também, né? O da Sonja tem em português, chama a Ciência da Felicidade, certo? Não É. sei. Bom, eu vou linkar aqui no, nas notas. E aí, que mais? Que outro? Ah, não sei. Eu gostei do Predictably Irrational, do Dan Ariely. Do Dan Ariely. Ariely, enfim, tem vários aí. Eu acho que tem um livro também que eu gosto que é. Como chama? Será que é o The Rise of Nations? Eu não sei exatamente qual. Esqueci o nome. No li inteiro.
limitar de só. Mas tem uma frase que eu sempre gosto de enfatizar, que é meio que a conclusão do livro, que é assim: por que que as nações. Ah, why nations fail? Tá. Né? Que é por que que algumas nações falem, né? E um pouco da conclusão, assim, rapidamente, né? É de que assim: os países pobres são pobres porque as pessoas que tomam decisões e geram pobreza. Então, essa lógica de que as pessoas que tomam as decisões é que estão fazendo com que um país vá para frente ou não. E aí é por isso que eu acho que a base é tão importante, porque essas são pessoas que em algum momento vão estar em posição de tomada de decisão. E se elas não se prepararem por isso, por mais bem intencionadas que elas sejam, elas podem acabar tomando decisões que gerem o país para ir para baixo, entendeu? Então, Sem isso dúvida. é uma coisa que sempre norteou a gente. A gente quer fazer o bem, mas a gente não sabe também direito como. Então, vamos aprender, porque senão, por mais. E aí a gente está falando de pessoas bem intencionadas, né? Sempre tem as mas por mais bem intencionado que você esteja, se você não parou para refletir mesmo, ou se não subiu nos ombros de quem já estudou isso, de quem já aprendeu isso, você corre o risco de, enfim, dar o tiro pela culatra aí. E é uma das coisas que sempre norteou a lógica da base aqui também. Cara, incrível. Isso que você me falou me lembrou uma frase que eu li no 48 Leis do Poder, do Robert Greene, que ele fala do Max Planck. Que o Max Planck, que é aquele cientista, enfim, ele fala o seguinte, cara, que grandes ideias, ele está se referindo à ciência, mas também pode ser grandes ideias sociais e tudo, elas não ganham convencendo a elite ou a galera um pouco mais velha de que essas ideias são boas. Mas elas ganham porque as pessoas mais velhas eventualmente morrem. E as pessoas mais novas cresceram convivendo com essas ideias, que fazem mais sentido do que as outras. Enfim, eu acho que faz total sentido. A gente até brinca, às vezes, do tipo assim, pô, se o cara tem acima de 30 anos, já não vale nem a pena investir no cara, porque esse cara não vai mudar de cabeça, ele já tá em outra fase da vida, e sei lá o quê. Sem querer ser, mas É uma é brincadeira, mas uma tem. brincadeira, mas é bem por aí mesmo. Acho que. E a nossa geração tá diferente, né? É uma outra lógica de pensamento. Você sente isso, não pelo mas. Enfim, algumas sutilezas, né, de coisas que eu acho que os nossos pais, por exemplo, não diriam, né? Eu sei porque você sempre chega alguém aqui para mim e fala: "Ah, vamos tomar café, que eu tô perdido na minha vida, e eu não sei o que fazer, eu acho que não tô com propósito e tal". É sutil, mas não são as mesmas discussões que eu acho que os nossos pais, para eles era uma coisa muito óbvia. De que assim, o jeito certo de você ser feliz era você ser bem-sucedido, tal, e ser rico, oba. Hoje em dia, pelo menos essa faísca de não saber direito, de questionar o status quo, é uma coisa mais forte, eu acho. Então, espero que isso traga bons frutos. A gente está tentando trabalhar para potencializar isso, né? É, são aqueles dois extremos do paradoxo das escolhas, né? Você tem aquela geração antiga tinha basicamente uma, duas escolhas que eles iam seguir e era isso que eles têm que fazer. E a nossa geração tem zilhões de escolhas. Então, uma tá infeliz porque tinha pouca escolha e não fizeram exatamente o que queriam fazer. E a nossa tá infeliz e tá Porque tem sempre em muita escolha. crise porque quando escolhe uma coisa, tá abrindo mão de um zilhão de outras. Ah, não, isso é uma coisa super importante de lembrar também. Eu só estou arrumando aqui porque parece que a minha bateria Não, tá acabando. relaxa, cara. Eu queria parabenizar você pela base, por tudo que você está fazendo aí. Eu queria saber o que está no futuro da base aí, quais são seus próximos passos. Queria que você deixasse o contato da base. E aí eu vou fazer aquela perguntinha básica que eu fiz em todos os episódios, menos aquele lá que eu esqueci de fazer. Deixa eu só abrir o tomada. Ah, bom. Então, vamos lá. Futuro da base? Cara, eu acho que assim, tem uma coisa é difícil de aceitar isso, mas eu comecei a aprender que assim, como a gente está inovando, é difícil você saber para onde você está indo, né? É quase que a definição de inovação é você não saber para onde. Dados, você só está replicando aquilo. Então, sinceramente, não sei. Eu espero que seja, eu posso falar numa linha mais genérica, de que assim, de que a gente consiga criar um grupo de pessoas aí
cada vez maior e que esse grupo ele tem uma força a ponto de outras pessoas enxergarem ele como referência e começarem a querer usar ele como exemplo. Quase que como uma revolução simbólica, assim, entendeu? Mas por aí que eu enxergo a base, enfim, crescendo, tal, e fazendo projetos que realmente têm impacto, mas também servindo como uma referência de que, assim, porra, esses caras estão fazendo alguma coisa, entendeu? Então, talvez eu também possa fazer e que isso desperte. Então, não sei, sinceramente, vamos ver. E eu acho que, assim, tem um outro ponto que, assim, eu também não sei porque ela não é só minha, entendeu? Eu não quero que ela seja só minha, eu quero que, eventualmente, chegue você aqui e fale assim: meu, vamos fazer esse braço da base, ou chega outra pessoa, vamos fazer isso daqui, e que ela vá crescendo, mas que mantenha sempre essa lógica aí enfim, juntos a gente consegue fazer melhor. Aí, qual que é a outra pergunta, os três? Se alguém quer. Ah, não, as três é daqui a Ah, pouquinho. André, Se alguém desculpa. quiser contactar a base, entrar em contato com vocês, saber um pouquinho mais. Cara, enfim, a gente tem um site, é basecolaborativa.org, manda e-mail lá, a gente responde. A gente tem um Facebook, né, também Base Colaborativa, Instagram. Aí depois vão ver lá a nossa programação, tal, é só aparecer por aqui nos dias e vamos embora. E aí a gente vê o que acontece. É isso aí, cara. Obrigado. E agora aquela perguntinha, três coisas, cara, que você, que já, meu, dá pra ver aqui a tua experiência, que você já, meu, arriscou, foi atrás, tudo. Vamos ver quais são, se você tivesse que resumir, as três coisas mais importantes que você passaria, os três conselhos para alguém que tá nessa crise de opções, nessa crise de um quarto de idade, o que você sugeriria pra pessoa fazer? Três coisas. Ah, três coisas. Essa pergunta é difícil, né? Eu acho que é banal, sempre acaba sendo meio clichê, né? Porque muitas pessoas já falam sobre, mas eu acho que uma das primeiras é você sair da caixa mesmo, né? Uma das coisas que desperta muito a gente é que são coisas novas, né? Então, se você tá nesse negócio, tipo, não, sei lá, tenta fazer faz uma coisa diferente, dá uma volta diferente, sei lá, vem na base, né? Vem conhecer pessoas diferentes, às vezes se estrala aí, te empolga e cria círculos virtuosos, inclusive num lugar que, se for um lugar que tem propensão a te fazer bem. Então, esse negócio é bem interessante por exemplo, de arriscar, de sair do seu lugar e ficar esperando que a vida se resolva para você, né? E falar assim, meu, por exemplo, uma das coisas que mais fez a base crescer foi quando a gente começou a sair daqui e ver, conhecer os outros projetos de pessoas que estão fazendo coisas assim, sabe, enfim. Então, acho que é sair daquele do círculo de. Acho que isso daí é uma coisa que. E ao mesmo ligado a isso, tem o fato de que assim, não é tão arriscado assim quanto parece, né? Você sabe melhor do que eu que, por exemplo, que a gente aumenta, a gente exponencializa esses riscos, né? Acha que eles são super. Por exemplo, porra, eu saí do emprego. Mas, cara, não é o fim do mundo. Enfim, se tudo der errado, eventualmente eu posso voltar, sabe? Tipo, o que que aconteceu? Eu perdi um ano da minha vida, cara. Na verdade, primeiro que eu perdi, porque o que eu aprendi de coisa aí, enfim. E, meu, enfim. Acho que é esse negócio de que arriscar não é tão arriscado assim. Talvez já seja uma, né? Animal. Se vier uma das coisas que é menos arriscado, né? É mais arriscado talvez você ficar sempre no mesmo lugar. Então essa vai. Vamos lá, três, né? Segunda. Deixa eu Se pensar. você quiser, eu contabilizo duas nisso que você falou, viu? Porque Duas, porque quais seriam as duas, você acha? Ou você tá querendo só me dar uma. não, tô brincando com você. Vamos ver, então. Outra coisa, cara. É que foi bem importante o que você falou aí. puta, deixa eu pensar, cara. Vamos lá. Dá só mais um segundinho aí que eu vou aparecer. É que você falou duas, né? Saia da caixa e arriscar não é tão arriscado assim, que é. Pode ser. Ah, no fim, eu acho que assim também. Tem um negócio. Bom, eu vou falar uma outra que eu acho que assim. Não sei se é, mas. Eu gosto de
de pensar assim. Não, isso não serve. Sei lá, tanta coisa. Ah, acho que é aquele primeiro ponto que a gente falou lá, uma das coisas importantes também, é esse pensamento sem top-down aí, uma visão mais humilde de vida, de reciprocidade em todas as relações, de que, assim, ao aprender, normalmente é uma, enfim, da relação, né, que é mais importante no aprender e não, enfim, não tem esse negócio do aluno e se você não consegue ter humildade para perceber que a outra pessoa também está. Até para ajudar a resolver o problema dela, ela tá te passando algumas coisas importantes que você precisa aprender com aquilo, não funciona. Então, acho que essa daí talvez seja a mais importante de todos, assim, do tipo, se você quer resolver o problema de alguém, não adianta você chegar querendo dar uma dica que eu sei e o cara não sabe. Tem que ser uma troca para que dê certo. Então, essa é uma coisa super importante em termos de projetos mesmo. Vamos lá. Eu achei que você ia falar que pense antes de falar. Que aí você pensou, pensou. Não, essa não serve. Essa... Pense antes de agir, pense antes de falar. Eu vou terminar, então, não sei direito qual que é o outro, mas vou terminar com uma coisa que eu gosto de sempre falar, porque eu acho que é uma frase bonita e faz sentido com relação com o que a gente está tentando, que é esse mundo mais empático. Que é uma frase que eu vi num filme que chamava Revolução do Amor. E aí o filme estava se questionando mesmo sobre se o que tinha acontecido ao Occupy, Egito, as mesmas manifestações do Brasil, poderiam ser chamadas de Revolução do Amor. E aí ele fala assim: se você definir amor como você expandir o seu ser para incorporar outro ser dentro dele, então de que sim, porque a partir do momento que a gente está cada vez mais conectado, a gente sente empatia mesmo à distância. Então, por exemplo, assim, quando alguém apanhava aqui numa manifestação no Brasil, por isso está sendo filmado ao vivo, e um cara nos Estados Unidos poder estar vendo isso, então ele conseguia ter essa capacidade de incorporar essa pessoa aí dentro do ser dele e sentir empatia, e se isso é amor, então se revoltar por isso também. Então, acho que isso é uma coisa que vem aí desse mundo cada vez menos hierarquizado, que é uma possibilidade maior de sentimento de empatia pelas pessoas aí. Espero que isso seja uma força motriz aí de evolução humana. Caraca, eu não consigo pensar em nenhum outro jeito melhor de terminar isso daqui, cara. Bom, Animal. faltou uma resposta aí, mas enfim, joguei umas palavras Deu. bonitas, vambora. Animal. Rafa, valeu, cara. Muito obrigado. Boa sorte para você. Foi um prazer ter aqui você na entrevista. E vamos que vamos. Se você contar comigo, a gente vai manter o projeto lá da Felicidade rolando. E vamos que vamos. Show de bola. Super obrigado por você, foi muito divertida a conversa e a ideia é a gente sempre ter mais essas conversas. Inclusive todo mundo aí que está assistindo, se tiver a fim de bater papo sobre essas coisas aí, é o tipo de coisa que a gente gosta, né? Fala aí, Rodrigão, vamos conversar e falar sobre essas coisas. Tamo junto. Exatamente, a base surgiu disso, o podcast surgiu disso também. Exatamente. Show de bola. Valeu, galera. Valeu, até a próxima. Tchau, tchau. Falou.